Bem, pessoal, estamos aqui na chácara do nosso amigo Almir, sítio do Engenho, em Paramirim. E aqui ele tem uma novidade que nós vamos mostrar nesse vídeo. Como é que é o nome desse seu trabalho artístico? Aí é a quadrilha dos meus bonecos, né? Porque sempre, toda vida, eu tenho essa tradição de derrar boneco com outro fogo. Aí eu bolei. E bolei isso aqui também. É o primeiro ano que o Primeiro senhor ano. faz? Primeiro ano. E ontem, como é que foi aqui o forró? Forró foi bom demais. É dançado que cansaram. É bom que aí o pessoal aí não cansa, né? É toda hora que ligar, isso está pronto. E da onde surgiu essa ideia de fazer? Aqui é tipo um trança-fita, um engenho. Aí eu bolei isso aí de uma hora para outra. E as coisas não mexeram de uma hora para outra, no momento. E Deus ajuda que agora não está bem ampliado, não, mas tá bom, deu para fazer, né? Porque era melhor ainda. Hoje, se eu fosse fazer, já fazia melhor. Né? Mas deu muito trabalho, cada boneco desse. Meu Deus do céu, é trabalho para danado. Eu nem almocei, não jantei fazendo esse serviço aqui. Só vibrado nisso aí. O menino só veio aqui, me ajudou um pouquinho aqui, ele não podia ficar o dia, e eu, 2 dias aí, só. Botei bambu, os bambus não aguentou, tava podre. Aí eu tive que ir pro mato cortar as madeiras. Mas o senhor já tinha visto algo assim antes? Não, não. Primeira vez? Primeira vez, nunca, em lugar nenhum, em lugar nenhum, nunca. E cada boneco desse aqui tem uma fisionomia diferente. Você inspirou em alguém, em alguma. Não. Aí, se eu falar, eu tô. Não, ninguém, eu faço as coisas para não. Vai fazendo e vai aparecendo, né? Talvez se eu fazer, talvez alguma gente fica magoado. Porque no tempo do sábado de aleluia tem o Judas que cada um bota. Bota aquilo, né? Eu não, eu deixo à vontade, o pessoal que fala, me inspira quem é, quem deixa de ser, quem é. Né? O pessoal que cria, eu deixo pro povo. E aqui quando a festa do Morro do Fogo voltar, você poderia levar essa. Aí, seu trabalho assim, para lá, botar lá bem no meio da praça. Aí só de coisa, porque aí é difícil, né? Só se tivesse uma ajuda, porque para mim levar por minha conta. Eu levo uns bonecos no meu carro, eu levo uns. Vai ter uns três. Esse ano vai ter três. O pai dos que foi da passada, não tá, foi. Subiu, morreu. Já foi. Agora fica a mulher, a mãe, e quando a filha já grávida, leva. Aí não pode falar, não, senão. E aqui vai ficar armado aqui vários dias ou não? Tem que tirar por causa da chuva, né? Sol. Sol. Né? Sol descora. Mas pelo menos 3, 4 dias vai ficar ainda, né? Eu vou deixar, né? Para o povo que não ainda viu, ver, né? É. Porque eu acredito que se o pessoal de Paramirim estivesse sabendo dessa novidade. Eu vi o pessoal passando aqui na BA, muitos estão parando, olhando. E é algo diferente. E as vezes parada aí também não é tanta novidade. É, depois quando começa a tocar, rodando. Dançando, né? É tanto, e só não para mais, porque a estrada está muito boa, eles passam muito veloz. Mas se for na estrada ruim, aí parava muita gente, né? Para rodar o ciclo aí, é um engenho ali mesmo, né? É um engenho. Você mesmo que projetou tudo? Ou? Já tinha esse engenho aí. Toda a vida, né? Aí eu não sei de sair um. De uma hora para outra não saiu isso. Aqui simula os bois rodando, né? É a mesma coisa, bota. É coisa, os bois. Inclusive tentei um pau desse aqui que eu botei para poder moente, bota para mudar também os bois. Aí, então, é um engenho pequeno, a gente morre com rodando aí. E o ano que vem vai ter novidades aí mais? Bom, eu acho que vamos ver, né? Se não, isso aí você bota que não é toda vez, né? Todo mundo que viu, né? É, pouca gente. Que vem já tá livre dessa maldita pandemia, doença, dessa maldita. Aí você pode fazer um forrozão aqui. Pode fazer, o pessoal quiser vir, né? Que a poeira vai subir. É. Mas ficou muito bonito, interessante. E o pessoal aqui de Paramirim, da região e do mundo, vai passar a conhecer o trabalho de Almir nesse sítio. Ao lado da BA 903, muito bonito, tem o carro de boi, tem o engenho, bem característico, lembrando o nosso sertão de outrora. Isso aqui pode falar que é um mini museu, tudo feito por Almir. Naquela abertura, tem roda de farinha, tem tiar, tem roda de farinha manual, tem a cavalo,
Tudo tem. É um mini museu. É. Futuramente nós vamos vir aqui para filmar tudo e para levar para vocês. O museu só está meio acabado, porque hoje não acha mais ninguém que faz mexe com o tial, hoje não acha mais ninguém que roda. A roda de farinha ainda acha alguém, né? Que um mais velho acha, mas no tial para fazer roupa não. É difícil. Acabou, porque tinha no grama, mas acabou tudo, pessoal. Não... Acabou, hoje é complicado. Então, para vocês aí, fique com essa maravilha do nosso sertão aqui de Paramirim. Paramirim tem muitas coisas, igual aqui, que precisa ser mostrada e nós estamos fazendo isso. Agradecemos aqui ao Mi e seu filho por nos proporcionar essa beleza e breve mais conteúdos. Depois voltaremos para filmar o restante da propriedade, que tem bastante coisa interessante. Nosso muito obrigado. E o faltado só registrando. Esse é Ai Dançó. As mocinhas da cidade são bonitas dançando bem. As mocinhas da cidade são bonitas dançando bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha me querendo bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha me querendo bem. Não tenha medo de que eu não tenha razão.
do coração. Nega, nega. Nossa me aproximando é solidão. Melhor deixar esse amor fluir do jeito que quiser. É assim será. Esse nosso eterno caso de paixão. Hoje, hoje. Não resolve o nosso caso, coração. Nega, nega. Esse amor fluir do jeito que quiser, assim será. Esse nosso eterno caso de paixão, hoje, hoje. Não resolve o nosso caso, coração, nega, nega. Só vai se aproximar da solidão, melhor deixar. Esse amor fluir do jeito que quiser, assim será. Esse nosso eterno caso de paixão, manda o coração. Oh.